Rapaziada, Bocão GFM 101 iniciando mais um videozinho pro canal Seja bem-vindo Rapaziada, esse vídeo eu vou falar pra vocês um pouco aí Até gravei lá no local do acidente Mas ainda não sei se eu tenho, se eu posso postar Vou esperar o pessoal me liberar pra tá postando E galera, vim aqui hoje pra agradecer aí é, o pessoal da Blesa Sempre falo pra vocês, galera Rapaziada, faz sua cotação através de mim tá? tem um super desconto pra tá participando Porque, tipo assim, a gente paga seguro pra não usar mas é o que eu falo pra vocês. A gente pensa que não acontece com a gente. Dessa vez aconteceu comigo, né? Pra vocês terem noção. E assim, então eu só tenho a agradecer o pessoal da ABLES suporte. Excelente, excepcional, né, que tem que falar, porque, tipo assim, o tempo todo ligando, tentando ligar, né, porque lá não dava área. Dando suporte, dando palavras de ajuda, falando que tá tudo bem, que está tá precisando de alguma coisa. Mandaram dois guins ficou lá, ficamos lá dois dias pra, pra liberar o acidente, galera. Mas é uma puta sacanagem do pessoal da, da via, que é do, do pedágio lá. Tive isso muito ruins deles, todo mundo reclamou, todo mundo passava lá reclamava. Toda hora tava dependendo de um carro desses que tinha que trancar a via. Dependendo de um carro desse, que tava vindo lá de Araxá fora, outro tava vindo de não sei de onde, outro tava vindo da, ó, da Sede de Saudade, um tava vindo de, de Bontos outro tava vindo de Nova Serrana. Muito ruim o, o, o serviço deles. Toda hora tá chegando um, aí um saía pra atender o trem e o outro chegava e o, o outro tinha saído. A polícia PRF também não deu apoio nenhum, de jeito nenhum. Sim. Eu acho que, tipo assim, se fosse um caminhão alto, um trem assim, igual for, for atrás de mim, lá na roça, lá em Petrolina, lá, pode de denúncia, beleza, mas no nosso acidente nós não tivemos apoio nenhum. Isso vai de um policial ao outro, né? Tem uns que se dedicam mesmo no trampo, ajudam as pessoas, mas tem uns que, eu vou te contar um negócio: não tivemos apoio do policial, muito ruim o trampo deles. Eu falo a verdade, é independente, mas desagradei. Mas o pior foi da Via. O policial ainda falou: não, foi lá, não deram assistência nenhuma, mas falou: se vocês o pessoal da via pode ir lá que, eles já tem que tem que tirar os caminhões. E não deram suporte, a gente ficou de um dia pro outro. Eu fui até sem roupa Para A hora que o Gustavo me ligou, eu estava na academia, todo suado. Ele me ligou falando que não dava área. Trinta ligação para falar que. A mulher bateu de frente comigo. Aí ligava de novo. O caminhão acabou tudo. E aí ligava de novo. Eu preciso do caminhão. Do... O que é que, que, que precisa de mim? É. A carreta dá para andar? A carreta dá para andar. Ah, mas o cavalo não. Então, precisa do caminhão amarelo aí. Vamos buscar a carreta. Eu pensei que tinha só batido em cima da via. Nem sabia que tinha saído pra fora da estrada. No caminho que eu fui, que o povo começou a mandar foto. Então, galera, agradecer mais uma vez ao pessoal da Blesa Igual eu falo pra vocês: faça a cotação, faz o um segurinho. Que às vezes a gente tá andando certo. A pessoa vem em cima da gente. A é, gente não sabe. É, mas assim. Todo dia tem pedido de ajuda no meu Instagram, no meu WhatsApp. Meu Instagram tem hora que aparece que até pe... só vive de de ajuda. Fulano do ciclano que aparece do irmão do fulano lá, bateu o caminhão, tombou o caminhão com a pessoa, vem em cima, tombou o caminhão, não tem seguro. Vamos fazer uma vaquinha, ajuda nós, faz uma rifa. A ajuda que eu posso dar a todo mundo, cara, se eu for ajudar a todo mundo, eu tinha que tirar até de mim, aí é eu que te... ia ter que pedir ajuda, porque é muita gente. Então a ajuda que eu posso dar pra todo mundo é essa. Faz sua cotação, anda protegido, porque uma hora acontece com a gente. Dessa vez foi comigo, né? Se o caminhão daquilo não tiver para proteger protegido de uma hora para outra, pensa para você ver. Às vezes a pessoa só tem um caminhão e depende de cuidar da família inteira. Daquele caminhão, aquele caminhão cuida da família inteira. E acontece um trem desse. Eu vou te contar um trem. Um caminhão aí que eu gastei, por exemplo, quase 400 mil reais só no cavalo. E às vezes ele que sustenta, sustentava a minha família. Aí eu tava enrolado, entendeu? Então, sem, sem seguro, eu não ando. Isso vem do meu pai. A vida inteira ele falou: não anda sem seguro, porque uma hora pode acontecer. Já bateram em carro meu parado. O você já deitou o caminhão. Isso acontece, fazer o quê? Mas assim, o top de tudo, esse vídeo que eu vou mostrar pra vocês, que eu fico mais feliz. Triste a gente fica, mas eu fico feliz que ninguém machucou nada. Né? Graças a Deus ninguém machucou, né? Porque é um acidente daquele ali na gravidade que foi. É, eu vou mostrar pra vocês aqui, eu mostrei no Instagram. Na gravidade que foi esse acidente, pode ninguém ter machucado. Muito feliz. Graças a Deus foi livramento. Eu tenho tantos amigos aí que sofreram acidentes de uns dias pra cá. Vou citar alguns nomes aí. O Chapolin deitou o caminhão. Tá lá de cama. Com o mundo velho de, de tempo no hospital. Mais de mês no hospital internado. Fez cirurgia. É, um monte de cirurgia. Periquito, tava ali em modos claros, uma rodaina, não. Um trem lá arrancou de um caminhão, saiu de cima da calçaria do um caminhão. Foi em cima da gabine dele. Ele tem... Chegou até os vídeos dele gritando de dor no, no meio do asfalto. Quebrou tudo também. O irmão do Batata. O Batata carregou comigo lá em Juazeiro. O dia que eu subi naquele caminhão amarelo. Aquele FH dourado que era do cabelo. Eles deitaram o caminhão. O irmão do Batata machucou a coluna. Tá encamado. Fez cirurgia. Fizeram vaquinha pra fazer cirurgia. Tá fazendo. Vai ter que fazer outra cirurgia, parece. Ou não tava muito bem. Não tava conseguindo fazer cocô nem mijar. Então isso aí é muito triste, né? Ou pessoas que ficam com sequelas de acidente. Só de ninguém ter machucado. Muito bem. Assim, só agradecer a Deus. Então é, é livramento de tudo, né? Gustavo, vocês sabem que teve muitos comentários aí negativos, galera, contra ele. Falando, Não, o cara fez uma ultrapassagem forçada. Realmente, você olhava lá o jeito que foi esse dente. E do lado de um caminhão, você vai falar que foi ele que fez outra passagem, mas não foi. Eu vou explicar para vocês aqui o que, que aconteceu direitinho. Mas assim, o Gustavinho, ele é mais homem que é muito cara que, que fala mal dele aí, porque depois de tudo que aconteceu com ele, a vida dele é sofrida, teve problema com o pai a vida inteira. O pai dele assassinou a mãe dele. Ele não baixou a cabeça e tá correndo atrás para tá colocando pra onde cada dia, porque tem a irmãzinha dentro da casa dele, tem o irmão dele, que é mais novo também, e a avó dele também que, que tá morando com eles. Quem tá tá fazendo tudo pela aquela casa aí e é um menino apenas de 22 anos e ele é muito responsável eu confio muito nele que ele é um cara que ele não mente se ele fosse um cara que tivesse feito alguma coisa errada o primeiro que ia chegar para mim contar era ele mas assim eu tô falando para vocês que eu tive no local do acidente porque era dois dias no mato sem roupa sem nada e até o motorista do outro caminhão me contou tudo o que aconteceu então é isso aí, pra vocês que falam alguma coisa, desejaram mal, galera, muita gente desejou mal, tinha muitos prints no Instagram, falando que tinha que ter pegado é fogo, com o motorista lá dentro, que o cara é imprudente, não sei o que, Às vezes, galera, vocês acham que tipo assim, eu faço um vídeo, por exemplo, andando de 150 por hora, ou viagem inteira de 150 por hora, toadinho, andando de caminhão, é 80, 90, 100, senão você não dá conta nem de abastecer o caminhão. Às vezes a gente faz um vídeo até pra ficar engraçado no Instagram, alguma coisa assim, aquele vídeo, só aquele que roda, se a gente fazer um de 80 não roda, né, às vezes até pra alegrar o dia da gente ali. Mas o pessoal não entende, não Aí foi muita falação mal o Motorista desse tinha que pegar e matar ele Não sei o quê Pô, por que, que você tá desejando mal pro menino ali? Por que, que você não deseja pra alguém de sua família? Porque, tipo assim, o que você colhe aqui você, você planta aqui, você colhe aqui E às vezes um dia vai chegar e vai virar contra você E você lembra do que você desejou para alguém? Porque isso aí pode virar contra você, né? O você planta aqui, você colhe aqui Aí você vai lá e vê uma pessoa dessa falando mal Muito mal Você vai lá, olha o perfil da pessoa A pessoa tem gente velha, velho O cara não tem Nada, por quê? Por quê que não tem? Porque Deus não abençoa, porque a pessoa vive só falando mal dos outros. Então, galera, eu tenho, gravei todos os vídeos lá, a gente tirando o um caminhão, tô explicando o asfalto. Vou explicar aqui pra vocês, mas eu vou esperar o ser liberado para ver se eu posso postar esses vídeos. Ou não, mas é isso aí. Queria agradecer a cada um aí que mandou uma mensagem positiva. Ficou preocupado no Instagram, nos grupos, no WhatsApp. Esse trem. É isso aí, galera. Acontece, né? A gente tá triste porque o caminhão a gente acabou de montar ele. O Gustavinho é um excelente motorista. Eu que ensinei, então ele é um excelente motorista. Mas faz parte da vida, né? Caminhão a gente monta outro. Agora se eu tivesse ficado sem um braço, é, quebrado um joelho, quebrado uma bacia. Isso aí, isso aí. Ou as pessoas também do acidente. A gente ia fazer uma coisa mais séria com alguma pessoa que tava no ocorrido do acidente. Acaba que a gente fica com aquela sequela na cabeça da gente a vida inteira, né? Então eu vou mostrar pra vocês aí um pouco do que aconteceu. Mas até pra, pra aquelas pessoas que falaram mal, que desejaram mal, igual eu falei. Você que deseja mal pros outros, uma hora vira contra você e você lembra disso aqui, né? Vamos embora, bora lá, então vem comigo. É, rapaziada, eu vou explicar pra vocês aqui assim: o seguinte. Gustavinho tava vindo atrás desse caminhão aqui. Esse caminhão tá, esse aqui tava aqui. Certo? E o Gustavinho estava atrás dele. Aqui era um retão enorme, faixa que pode ultrapassar, entendeu? Antes que as pessoas falassem uma coisa que parou, passou no um lugar proibido, lá era uma reta de 2km. Aí o Gustavinho estava vindo atrás desse, desse cara aqui. Esse é o Gustavinho, aqui ó. Gustavinho. Ficar assim para ficar mais legível. Esse aqui é o carro. Atrás desse carro tinha uma carreta. E aí, galera, passou um, um caminhão de lá para cá piscando farol. O Gustavinho atrás desse caminhão. Esse caminhão tava cismado que tinha alguma coisa estragada na carreta dele. Pegou, encostou e diminuiu a velocidade. Esse caminhão tava de 70 por hora na hora do disco. Gustavinho de 80 por hora. E deu seta pro Gustavinho. Diz ele que o motorista conversou comigo que dizer ele que chamou até o Gustavinho no rádio. Só porque o Gustavinho não anda no 5, o Gustavinho anda no 39, que é o rádio do GFM. E aí, o cara encostou, diminuiu a velocidade, deu certo para o Gustavo passar. Gustavo passou, invadiu a pista de cá. Só o rumo das rodas, tem até as rastadas aqui. É, eu tenho todos os vídeos aí como prova. E aí, galera, o caminhão vindo atrás, a hora que viu o Gustavo passando, o Gustavo já tinha acabado de ultrapassar. É, como a foto ficou. O caminhão do Gustavinho assim e o do cara assim. O pessoal pensou que o Gustavinho bateu e fechou o cara que estava ultrapassando. Foi uma passagem forçada, mas não foi. O, o rapaz, na hora que viu o Gustavinho ultrapassando, já desceu para acostamento. O carro dava até para passar aqui no cantinho. Porém, a, era uma moça, estava indo para a faculdade. Carteira permissão, talvez não tenha muita experiência com rodovia. O declive do acostamento. Tem alguns acostamentos que é dessa altura. Tem alguns acostamentos que tá dessa altura. Todo mundo sabe, às vezes vai, você vai descer o caminhão no acostamento, você tem que descer e deixar ele lá. Se você puxar de uma vez, é perigoso até tombar, dependendo da altura do declive. O declive aqui era, não era muito alto, não, era uma altura assim, uns três dedos. Ela desceu, galera, o carro no declive e perdeu o controle. Ela rodou. No que ela rodou, o carro dela, se, se o Gustavo não tivesse batido de frente, tinha batido aqui, né? Ou ela tivesse puxado, tinha batido aqui. O carro dela rodou no que ela puxou e veio aqui, ó. E o Gustavo bateu do lado do passageiro dela. No que o Gustavo bateu do lado do passageiro dela, ele foi para cá. O carro foi arremessado aqui. E o Gustavo foi para meio do mato. Tanto, galera, que o Gustavo estava com um amigo dele, o Léo, que é mecânico e eletricista. Tá, foi pro mato, então. Parou com o caminhão e ainda perguntou o Léo. Léo, machucou alguma coisa? E o Léo falou que. Não, não machuquei, não. No que eles pararam lá no meio do mato. O rapaz aqui assustou. freiou, Tem os rastados dele aqui no vídeo. Os rastados dele no acostamento, as rodas do lado de cá. Ele assustou e deixou o caminhão. O caminhão dele tava carregado de rondai, né? É, ele assustou, deixou o caminhão dele pegar a beirada da grama E acabou indo também Junto com o Gustavinho Fiz outro desenho aqui para explicar melhor Então vamos lá O Gustavinho veio nesse sentido E parou aqui Ó Nisso é galera Esse caminhão rastou e veio depois Como ele tava parado aqui O pessoal pensou que o Gustavinho tinha fechado ele bateu a gabine dele aqui na, na nossa carreta só a gabine os retrovisor aqui sim colidiu aqui e aí ele indo galera a gabine dele parou aqui não bateu na nossa gabine mas o bico da carreta dele a carreta dele parou sim bateu na nossa gabine e aí depois que os meninos já tinha perguntado uma outra tinha machucado ou não a hora que o cara bateu aqui, arrancou a gabine Que a gabine tombou com os meninos lá dentro Então, galera, só tô esclarecendo isso aqui tudo Tipo assim Se o cara não tivesse encostado O Gustavinho não fez nada de imprudência Ele não passou pra faixa de cá Ele tava aqui, ó Nesse rumo, ó Então tem todas as rastadas aqui Onde que ele rastou Tem as rastadas desse caminhão na, usando acostamento A mulher não tem rastada às vezes o pneu já não estava bom aí não fica as marcas de arrastada né como o pneus do Gustavo é todo novinho os Michelin aqui da carreta até dos cavalos ficou as marconas assim ó ainda ficou as marconas de jeito assim até onde que ele parou então até o rapaz falou não será que se brincar eu vou até perder meu emprego e tal com encostei no encostamento mas assim galera nada sem a permissão de Deus né graças a Deus ninguém machucou só bens materiais é, não adianta ficar lamentando Rapaz, ah, se eu não tivesse encostado Não desse certo pro menino passar Não tinha acontecido isso Ah, se a menina não tivesse perdido o controle do carro Se ela tivesse descido aqui, ó E continuado aqui, ela tinha ido retinho Ela podia até passar aqui no cantinho Não, mas no que ela desceu Ela deu o um golpe no volante, o carro rodou O carro rodou e veio de Bater de lado assim, ó O carro dela Assim, ó Bateu na lateral do lado direito. Vou colocar uma foto só dessa aqui para vocês verem. Que não bateu de frente nem do lado do motorista, bateu do lado do passageiro. Só tem a agradecer que estavam duas mulheres no carro e nenhuma machucou. Então é isso aí, galera. Só mostrando para vocês. O não teve culpa. Para aqueles que culparam ele, ele não teve culpa. Eu sei que existe muitos comentários. O pessoal é muito. Às vezes a gente nem sabia que a pessoa existe, mas as pessoas vão nos vídeos só para comentar merda. Né? Mas assim, graças a Deus. Já tô caçando outro caminhão até esse aqui ficar pronto. Esse aqui vai trocar a Gabine. O nosso vai trocar a Gabine. A Gabine estragou bastante do lado de cá. Do lado de cá nem estragou. Mas assim, faz parte de, de, de. Só não acontece com quem não tem. Por isso que eu não ando sem proteção veicular, que é da Blaz. Colocou o telefone da Blaz aqui pra vocês aqui, o Instagram da Blaz. Faz sua cotação, fala que veio através do bocão. Que você tem um super desconto. Só tem a agradecer a parceria que eu tenho com eles aí. Realmente, se eu passo pra vocês é porque é uma empresa de credibilidade muito alta. Eu não coloco meu nome é, numa coisa que eu não confio, não. Fechou, galera? Então é isso aí. Papai do céu abençoa cada um. Obrigado pelas mensagens positivas que teve pelo Gustavinho. Vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente. Já tô caçando outro caminhão pra comprar ele. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Papai do céu abençoa cada um aí. Deixe seu like, deixe seu comentário. Manda uma mensagem positiva pro Gustavinho. Tamo junto. É nóis. Depois, se der, eu vou postar pra vocês aí tudo que eu gravei lá no local do acidente. Tamo junto.